Numa distribuição Network, Starsky e Hutch, justiça em dobro. Parece que é disso que você precisa. É ou não é? Ora, qual é? Ora, qual é, Estácio? Nem posso acreditar que é domingo hoje. Por quê? Só porque preferia descansar ao lado de uma piscina com uma loura atraente a caçar criminosos ambiciosos e assassinos? É, mais ou menos. E por que você não convence o Milt a fazer as suas entregas nos dias úteis? Muito engraçado. Estácio, é melhor puxar. É. Não vamos deixar o contato de Milton esperando. Ora, ora, olha só, rapaz. Essa é a nossa chance. Essa banheira? Essa banheira é igual a milhares de outras banheiras. Quem é que vai identificar? Ah, você sabe que carros de esporte são mais meu estilo. Você vai entender. Mãos à obra. A gorjeta é contigo. É, bom café. Olá, eu desejo que tenha um bom dia. São os cavalheiros muito educados, não, Sara? É, senta, querida, senta. Ah. Você está bem, Sara? Muito bem, Rene, muito bem. Eu não devia tê-la deixado vir. Ora, estamos nisso juntos. Mas, Sara, há 50 bananas de dinamite trancadas naquela mala. Até mesmo um bom tranco pode detoná-las. Não pode explodir. Ajustamos o relógio para as 5 horas de hoje. Mas eu não sou um perito. Pode explodir prematuramente. Pois se explodir, estaremos juntos. Eu ainda acho que deveria dirigir para a garagem do tribunal com você. Absolutamente não. Ora, só vai levar alguns minutos para estacionar. E então, enquanto tomamos nosso café, chamaremos os jornais. Ele é o nosso carro. Faça alguma coisa. O que posso eu fazer? Chamar a polícia?